Oi, gente, depois desse chazinho da tarde com aquele bolo gostoso de fubá, vou lavar a minha lavanderia. Olha aqui, já tá de noite, ó, tá vendo? Já era o tempo, já escureceu já. Mas tem que lavar, de qualquer maneira eu vou ter que lavar. Tá atrasado já faz um tempo. Olha aqui, ó. Já tirei tudo, pendurei tudo que eu tinha que pendurar, né? As coisas estão tudo ali fora, ó. Então vamos que eu vou usar essa água velha aqui do balde e vou jogar aqui. Gente, acabei aqui os trabalhos. Até minha lixeira ganhou um banhozinho. Toda a água que eu utilizo aqui, toda, é de reuso, né? De máquina que eu deixo guardado ali. Meu marido também usa a água da máquina, do enxágue, para lavar o carro, limpar essas coisas.
Então, a gente só paga a taxa mínima mesmo, acho que é R$ 50. Bom, finalizando, já coloquei todos os móveizinhos aqui. Aquelas caixas, como é de papelão, o piso ainda tá molhado, né? Então depois eu coloco quando secar. Ali minha cestinha de roupa, minha sapateira, tudo certo. Sapato que as meninas vão usar amanhã. E é isso, piso limpinho, arrumadinho. Eu precisava fazer isso, nem que fosse de noite, mas eu tinha que fazer. Aproveitei, já lavei aqui na frente. Agora vou dar um pulinho lá no meu pai, que é ali em cima, ó. Subindo aqui, que ele tá no escuro, ó. Não tem nada aceso. Eu vou lá dar uma assistência, né? Foi esse o vídeo de hoje, gente. Até o próximo vídeo. Pode se inscrever se você quiser, tá bom? Para ajudar aqui. Deixa um joinha, tá? Comenta aí para eu saber que vocês vieram aqui. E foi isso. Um beijo. Boa noite a todos. E até o próximo vídeo. Bye!